Oi, gente! Olha só, começando mais um Famacast. Hoje especialíssimo, assim, gente. Porque é sexta, né? Então, se é sexta-feira, estamos aqui ao vivo pra você, com música. Claro, daqui a pouquinho eu apresento pra vocês o meu convidado. Mas eu posso dizer o seguinte: eu tô me sentindo assim, tipo tia, sabe? Que eu conheço ele desde pequenininho. Mas. É um menino cheio de talento. E eu tenho certeza que você tá, que vai assistir, vai acompanhar essa entrevista, vai gostar muito desse bate-papo. Mas antes, segue a gente nas redes sociais. Não esquece de dar o seu like, é, ativar o sininho, tudo aquilo que você já conhece, sabe? Então, acompanha sempre a gente nas redes, a gente está adorando que vocês estão compartilhando os cortes. Incrível também, como vocês estão comentando nas redes sociais sobre as nossas entrevistas. Nossa, a gente está gostando muito. Muito obrigada, então! Vamos deixar de conversa? Seja muito bem-vindo, o Benrique. Aí! Finalmente esse menino veio, finalmente, porque a gente estava. E aí? Quando é que ele vai vir? Quando é que ele vai vir? Ele veio. Aí, Vim. Fala, Lisa. Tudo bem? <laughs> tudo ótimo. Oh, tô muito feliz de estar aqui também feliz de saber que você me conhece desde que eu era menininho, pequenininho, está estava vou... me falando aqui. <laughs> gente, tô me sentindo uma tia, a verdade é ah, essa, que nada, que tia nada. do Hugo aqui, porque você acabou de completar 18 anos, mas o Brasil te conhece desde os 7, né, É. quando você surgiu, cara, a, a gente vem acompanhando tua trajetória há muito tempo, e você tem é, fãs que te acompanham desde aquela época, eu sou uma, tá, que eu admiro muito, muito mesmo, de verdade, teu trabalho, que legal. né, como é que você se sente hoje? Assim, eu sei que você começou lá atrás, é pequenininho ainda, e hoje você com 18, muita gente ainda chega para você e fala: ai, parece que você não cresceu. Você uhum. incomoda um pouco ou não? Não, primeiro, ó, oi para galera que tá aí, <laughs> obrigado pela presença de vocês. E eu acho isso muito legal. Eu comecei a cantar com 5 anos de idade, uhum. eu sou aqui de São Paulo, mas minha carreira começou em Londrina. Minha família e pai de mim uhum. é do lado de Londrina e aí sempre fui um menino muito apaixonado por música vivia batucando em casa do violãozinho e tal e aí um dia uma tia minha ela o nome dela é Edna ela me levou para cantar pela primeira vez na, na igreja dela. Foi Legal. a primeira vez que eu tive contato com a música, sabe? Uhum. E aí, um pouquinho depois, eu entrei no programa de calouros lá em Londrina mesmo, um programa pequeno, regional. Mas ali naquela época, eu já comecei a, a perceber que algumas pessoas já começaram a admirar o meu trabalho, começaram a me acompanhar. E tem pessoas que começaram a me acompanhar naquela época que até hoje estão presentes, assim, sabe? Hum, tem tá. exemplo de fãs que me conheceram ali que estão até hoje. Então eu, eu acho massa demais que tem muita gente que cresceu junto comigo, né? Eu falo que os fãs cresceram. Porque me conheceram com 5 e hoje com 18 continuam firmes e fortes aí. Nossa, que maravilha! Então é bom isso, né? É maravilhoso é que eles te acompanham. É mas é, você, pequenininho lá, e vem pra cá, pra São Paulo, mas assim, vou arriscar a vida ou você veio pra participar de programas de TV aqui? É, no começo a gente levou, assim, como, não como uma coisa séria, né? Uhum. Ah, é um menino, tal, muito novo, gosta de música e tal. Mas aí a coisa começou a ficar mais séria quando eu fui chamado para participar do programa do, do, Raul. do, do Raul. do vovô Raul? Vovô <laughs> Raul. Foi aí que o negócio começou a ficar mais sério, né? Um programa de muita visibilidade, sim, rede sim. nacional e tal. E aí foi quando eu entrei fiquei um bom tempo no programa, assim, uns dois anos. E, e, e acho que esse programa foi um divisor de águas na minha vida, porque lá eu ganhei muita visibilidade. Muitas pessoas passaram a me conhecer através sim, do programa dele sim. e também acabei ganhando muita experiência ali, né? Porque fiquei muito tempo no programa, ganhei experiência com, com câmera e tal, cantando sim. toda semana, né? aparecendo na televisão. Então foi um divisor de águas ali que a coisa começou a ficar mais séria na minha vida. Mas você, eu lembro que você lá no vovô Raul, você era abusado, né? É, eu era o menorzinho de todo mundo. Você era muito danado. Uhum. Como você, você entrava num palco, você dominava tudo e o Raul sempre apaixonadíssimo ali por você, né? Sempre. A produção inteira, sempre, era perceptível isso. Né? Sempre. O nosso vovô. O Raul sempre me abraçou demais e o palco dele foi muito importante para mim na minha carreira. E aí você ficou nesses dois anos, mas você decidiu sair do programa ou tiraram você do programa? Não, na verdade, eu, eu tava participando de uma competição. Sim. É, Jovens Talentos Kids. Era Sim. uma competição grande, assim. Toda semana a gente tinha que escolher alguma música para cantar. Uhum. Então eu. É... Ali acabou, mas tinha acabado a competição, né? Por isso que, Sim. que eu falo que eu fiquei dois anos ali, porque foi o tempo de, da competição e tudo mais. Uhum. E lá no palco dele, eu inclusive, conheci o nosso saudoso Cristiano Araújo. Sim, foi lá no palco do, do, do programa dele que a gente se conheceu. E dali pra frente, ele veio me ajudar muito, assim deu. É um grande empurrão na minha carreira. É porque diziam que você era só dele. Né? Era. Diziam, mini, o um Mini Cristiano. Era né? o Mini Cristiano, tipo o cover, né? Do Cristiano Sim. Araújo. Que o Cristiano querido, ele atendia muito bem todo mundo do TV vocês Demais. várias entrevistas com o Cristiano Araújo. Então faço questão que vocês entrem aí no nosso canal do YouTube, vocês assistirem, porque tem. Vamos matar saudades né dele, né? Porque ele, é um, ele era um cara muito bacana. Né? E aí, você teve esse, esse momento com o Cristiano. Que, claro, a gente vai falar sobre isso agora, porque eu acho que ele foi um cara que te ajudou muito, mas tem momentos marcantes com ele. Qual foi o momento mais marcante? Eu acho que eu até já sei qual é, mas qual foi, qual foi assim, que você então, acha? Então, eu acho até legal contar como foi é. que a gente se conheceu, porque lá no programa a gente tinha que toda semana cantar alguma música de algum artista, né? Uhum. E aí, o, os meus pais. Toda vez, por exemplo, cantar a música do, do Luan Santana, Gustavo Lima, por exemplo. Aí meus pais iam lá, arrumavam um jeito de achar o telefone do escritório do artista uhum. e ligavam pra estar tá falando, ó, oh, que é o pai, a mãe é do Henrique, meu filho vai estar tá aí cantando a música do seu artista, se puder, tá, tá pedindo pra ele assistir, tá dando uma força. Mas ninguém nunca chegou a retornar pra gente, sabe? E aí Como nesse... É que... Não, peraí. Deixa eu entender é. essa história. Essa história é ótima. Peraí. Tem os pais que ligavam pro escritório do artista é. pedindo apoio e ninguém dava apoio? Não, ninguém nunca... A gente ligava e falava, oh, meu filho vai estar tá cantando a música do seu artista no programa e tal, se puder tá dando uma força. Só que ninguém nunca cantava a música e ninguém retornava pra gente, sabe? Ficava uhum. por isso. E aí nesse dia, o Cristiano tinha acabado de lançar a música Efeitos, que foi a música que marcou demais. Sim. E aí, ele não era assim ainda estourado a nível nacional, mas já era muito forte regionalmente. Sim. E aí, meus pais foram lá mais uma vez, arrumaram o telefone do escritório, ligaram pra falar: ó, oh, meu filho vai estar tá aí cantando a música do Cristiano e tal, se puder assistir. E aí, nesse dia foi diferente. Assim que eu terminei a minha apresentação, o próprio Cristiano Araújo retornou à ligação. E agradeceu muito, falou. Pô, vi aqui a sua apresentação, cara, cantando efeitos. Pô, fiquei feliz demais, muito obrigado. E eu pequenininho, né? Falei, Pô, Cristiano, Sim. é você mesmo, cara? Mentira, sem acreditar. Então ele foi o primeiro artista que retornou pra gente, que deu essa força, sabe? Sim. E aí, na semana seguinte, o Cristiano, junto com a produção é, lá do, do programa do Raul Gil, organizou pra ele estar tá entrando, fazendo uma surpresa para mim. Você canta... não sabia mesmo? Não, não sabia de nada. Não sabia de nada. Que legal. Ninguém fez com que eu desconfiasse. E aí você cantou qual? A, a mesma música, efeitos. E, ah, você repetiu? Repetia amor. música. Aí a gente se conheceu lá no, no, no palco dele. E essa foi a primeira aparição do Cristiano também em Rede Nacional. Então você deu uma super força para ele, né? Assim. É, a primeira, é legal. A primeira aparição dele foi junto comigo, né? Na, em Rede Nacional. Uhum. E aí como forma, acho que até de, de gratidão da parte dele assim, ele me convidou para participar. Um ano depois do DVD dele, a gente Sim. cantou o Moço Delírio de Amar, Até no YouTube o clipe, eu é pequenininho, entrando é, no palco pequenininho. Com Não, você entra com. com... Você entra decidida ali. Você <laughs> entra pra arrasar. Eu sei qual é esse clipe. E eu tava morrendo de sono naquele dia, eram as quatro da manhã já. Sério? Tava com sono, hein? Não, mas você fez com bonito. Sono. Você fez bonito, você arrasou mesmo, de verdade. E aí, quando passa o tempo, claro, vocês começam a ter contato. Passa esse tempo e você sabe, infelizmente, da tragédia que aconteceu. Sim. Né, do acidente dele, que ele morreu junto com a namorada também, né? A noiva, na época, eu acho, que era a Lana, né, o nome. E quando, quando é que você sabe da, da notícia? Quem te dá a notícia da morte do Cristiano Araújo? É, eu lembro até hoje. Eu tava dormindo. É, eu, foi em 2015, né? Uh -huh. Acho que eu tinha 11 anos ou 10 anos na época. E aí eu tava dormindo, acordei. Aí eu acordei com. O meu pai e minha mãe comentando assim, sabe, chorando assim tal, uhum. eu falei, cara, o que aconteceu, né Aí, na hora que eu cheguei na sala, eu tava passando a, a reportagem e demorou muito pra ficha cair assim, até conseguir processar tudo e até a ficha cair assim, demorou um tempo assim, sabe, eu muito criança ainda e o Cristiano representava e até hoje representa muito para mim assim, na minha vida, na minha carreira, então foi bem complicado na época eu bem imagino. Complicado. E aí você tem outra perda, né, também, que é da Marília. Da Marília. Né, da Marília que também era outra artista incrível. Atendia a gente tão bem no TV Fama. Também tem várias entrevistas da Marília no nosso canal. Nossa, é, é, ela tinha uma energia incrível. Todas as vezes que eu entrevistei a Marília, ela foi incrível com a nossa equipe e com você que fez composição para ela. Meu Deus! Do céu. A Marília, ela tem uma importância muito grande. Ela foi a primeira artista que gravou composição minha. Primeira. É, a música Perto de Você, que ela gravou no segundo DVD dela, ela gravou um DVD de Manaus, foi a primeira composição minha gravada por outra pessoa. E a Marília que me deu essa oportunidade de estar tá escutando as músicas e de estar tá ouvindo né músicas de um, de um menino de 10 anos de idade. Eu ela com 9 para 10 anos de idade. Foi na época. Então, na época, o, o, o Cristiano já tinha já tinha falecido? já Foi na época. Foi na, na mesma época. época. Aí você escreveu essa música, guardou foi. e mostrou pra Marília. Foi. foi. Foi assim: você chegou pra ela e falou, Marília, eu tenho uma música pra você? Como foi? Não, foi assim: eu, eu já tinha algumas músicas escritas, mas eu não botava muita fé na, nas músicas que eu escrevia. Não, sabe? Sério? Para. Não, eu juro pra você. Eu tenho até hoje um caderno em casa lá, algumas escritas. Nem sabia escrever direito, né? Uhum. Mas tinha lá algumas que eu sempre gostei de escrever. As composições. É, lá. as composições. E aí, um dia eu tava num show da Marília, não lembro. Onde que era? Uhum. Acho que era aqui em São Paulo. E aí tava lá. E aí nesse show tava o Chula, grande amigo da Marília, parceiro Sim. de composição dela. E aí eu já conhecia ele através de rede social. E aí cheguei na cara dura mesmo, assim, falei, mano, é o seguinte, cara. É, eu tenho algumas composições, assim, sabe? Eu sei que você cuida do repertório da Marília. Então, se você pudesse, tá ouvindo algumas músicas, ver o que você acha, de repente tá uhum. mostrando pra Marília e tal. Aí ele falou, não, mano, manda aí as músicas então, deixa eu ver. Aí eu fui lá, a gente trocou contato e mandei algumas músicas para ele. Dentre elas, a Perdi de você, que eu já tinha escrevido já tinha um tempão já. Tava, uhum. tava guardado. E aí, mandei para ele, passou um tempo, ele me ligou, falou, mano, é o seguinte, velho, a Marília gostou pra caramba da música perto de você, vai gravar e tal, tá confirmada. Aí você imagina, ah, né? Eu fiquei louco daí. Tudo, daí então eu fiquei louco. para quem, quem não sabe qual é a música, então canta só um pedacinho dela. E eu que já me acostumei tão bem. É normal acordar todos os dias pra cuidar de você. Mas você não percebe e vive. Falando mal e mesmo sem saber, mas não consigo ir embora mais. A cada passo para frente é o mesmo que dá dois para trás para perto de você, para mais perto de você. Gente! que sucesso. E aí você lembra que ela falou? Vocês falaram por te telefone, chegaram a se falar, se encontrar, fazer cantar no palco ou não? nessa época ainda não o meu contato com ela era só através do Tula mesmo uhum. que, ela, que ela tinha gostado da música mas aí não demorou muito pra gente começar a trocar ideia também a Marília além uhum. de tudo fã dela número um assim sempre fui muito fã tanto como cantora como compositora eu acho que até um é, um dos motivos para ela ter escutado as minhas músicas foi porque ela também começou a compor muito cedo, sim, né? Sim. Ela começou com pouco, com 10 anos também de idade. Então acho que ela se viu muito também, né? Compondo cedo e tudo mais, tendo músicas nessa cidade. E aí, um pouquinho depois, é, eu marquei com o conchilo da gente compor junto, né? Aí a gente sentou para compor junto, eu ele e meu irmão, e a gente fez mais uma música pra Marília. A gente fez a música Ausência. Uh -huh. E essa sim foi uma música de trabalho, uma música que rodou bastante, e mais uma gravada por ela. Cara, e aí vocês? Aí foi quando teve a oportunidade de conhecer. Foi aí, eu conheci a Marília. E no que eu conheci ela, eu já fiz o convite para ela gravar alguma música junto comigo, né? Porque eu tava não eu tinha na época só um CDzinho gravado e tava me, me planejando para gravar um primeiro DVD. Uhum. E aí tava correndo atrás das participações, e tudo Sim. mais. Eu falei, cara, a Marília já gravou duas músicas minhas e tal. Acho que seria bom se ela gravasse comigo também. Alguma... Uma composição e é, tal. E Marília gravar é bom, bom. Tá doido, né? Destaque, é bom pra tudo, demais, né? Tem demais. Até pra dinheiro também, financeiramente ali. Né? Não podemos esquecer <laughs> disso, né? No total, são quantas composições que você tem? Nossa, registradas, assim. Eu acho que pra lá de 200 composições. 200? É, tem muita coisa. É você tá falando sério? Sério. Eu tenho que checar até depois no. no, no, no então você faz e na... já registra na. na a é, música. Eu faço e registro tudo. Cara, isso é sério mesmo? Você já fez tudo isso? Já, eu acho que já, por aí, até mais. E, isso, acho que não estão registradas ainda, né? É, tem muita coisa antiga que também não... As, as mais recentes, assim, todas estão registradas, né? Mas tem muita coisa que, uh -huh. antiga que tá perdida, E tem artistas, né, né que, do Brasil todo que já gravaram tuas músicas. Vamos citar aí alguns. Ah, além da Marília Mendonça, Matheus Cauã. Matheus Cauã, que gravou com você gravou, desperdiço. Gravou, é. Inclusive lançamos hoje a música, é. a galera que tá assistindo aí, <laughs> ó. Quiser. O, o, o clipe já tá disponível no YouTube, já tá nas plataformas de áudio. Você gravou onde? Bora lá, foi gravado em Goiânia. Goiânia. Meu último DVD. É. E aí teve a participação do Matheus Cauã. Você bora assistir, gente. A música Muito tá legal, linda, a composição minha também. Muito legal. Eu adorei a música. Que bom Eu que escutei. você gostou. Eu escutei o clipe. Tem o Matheus Cauã, quem mais? Não, aí tem pô, até do, do pagode, Dilcinho. Dilcinho gravou Dilcinho, qual? Dilcinho gravou uma música minha chamada Hora de Voltar. Hora de Voltar. Cara, de... ele faz pagode também. Pagode. O um sertanejo virou pagode. Ela era uma música romântica, na verdade, uh -huh. mas que na hora que ele ouviu, ele já imaginou no pagode e é aí. Caiu bem demais. E aí? É Dilcinho, bem quem mais? Aí, Israel Rodolfo. Israel do Rodolfo. É. Deixa eu ver, não era ah. dar um branco assim na cabeça, né? Lu, é, o Luan Santana. Luan, qual? Da o Luan, Luan gravou uma música chamada Eu vou no Time, gravou no, no DVD dele, Luan City. Que legal! A que música é linda também. Essa só foi uma que o Luan gravou também? Foi. É só... só uma? Mas já tá bem, né? Tá, tá bem. bom demais, Luan Santana. É? Né? É, eles Luan, Luan Santana, tá maravilhoso. O querido. É, quem mais? Vamos ver se a gente lembra. É. Isso, muita gente. Me ajuda aí, Felipe. Felipe, ajuda aí, Felipe. Ixi, não, tá. tá, tá gente, são cara, é 200, ruim, em média de 200 composições, então o Brasil todos, os artistas todos já gravaram. Inclusive, é. Artistas, inclusive, que não são conhecidos nacionalmente, né? Também, Sim, né? Sim, bastante. E também, também. Que, já, que já gravaram. Então, assim, é muito orgulho pra você também, né? Muito, muito. A música a gente fala que é como se fosse uma filha, né? É. Que a gente escreve e lança pro mundo, né? Então, isso <laughs> quer dizer que, com todas essas composições dele, foi quando ele pegou o dinheiro das composições e comprou o carro novo. É, daí é. é. Ó, oh, tá por dentro, né? Comprou o carro. Não, tu tá chique esse carro, hein? Tu motorizado, né? Você viu? Sabe dirigir mesmo? Sabe, sabendo? Sei, sei. Tirei minha carteira, né? Tirei... Tirou, tudo certinho. Tirei tudo certinho. Mas, gente, o carro Tô automático. Automático, ah, é só aqui, ó. De boa, só virar o volante. Tem mais, tem que tomar cuidado, né? Lá em Goiânia o pessoal é meio barbeiro pra dirigir, é viu? É mesmo? Não, o pessoal é meio barbeiro, você tem que tomar, prestar Mas, atenção. Mas olha quem tá falando, a pessoa que tem um ano de carta. <laughs> É, que eu, eu me incluo, nessa, eu me incluo nessa, par, nessa parcela também, barbeira lá de Goiânia. mano é mesmo, é. Mas, E me conta, quem você já levou pra... pra, pra acompanhar. Não, mas pior que o é, que eu peguei o carro, eu quase não aproveitei, porque é. eu peguei o carro e logo foi uma sequência de show grande, a gente fechou, a gente depois fez um pé na estrada, e agora tô, a gente tá aqui nessas gravações, então é. eu acabei que não aproveitei tanto o carro, mas já levei meu irmão, meus pais, já pra, pra, pro rolê. Você tá namorando? Tô namorando não, tô solteiro. E não levou nenhuma menina famosa, nem ah, nada, pra, pra não dar deu, uma voltinha. Dei, nem deu tempo ainda, mas quando eu chegar em Goiânia vamos me organizar, Oi, isso aí. Oi, gente! <laughs> Eita, em Goiânia tudo deve ser difícil, em Goiânia, hein, Goku? É, Goiânia é a cidade da, das mulheres mais bonitas, né? É mesmo? Goiânia tem muita mulher bonita. E lá você aproveita, você sai pra balada, tudo é difícil, né? Porque você é famoso. Como é que fica? Mas sou uma pessoa muito de boa, bem caseira, assim, sabe? É. Não sou de sair muito, saio, mas não muito, assim, sou mais de ficar em casa de boa mesmo. Entendi. Olha, eu, o rapaz é caseiro, <laughs> é, gente, viu? Então, rapaz é caseiro, a garota é. tem que ser caseira também, é isso? É, exatamente. <laughs> <laughs> então, acompanhar. ela tem que ser caseira. É difícil na namorar na tua profissão? Eu acho que é muito difícil. Muito Por difícil porque é, a gente tem que lidar com uma coisa que, que chama distância, né? E querendo ou não, é difícil para muitas pessoas entenderem isso, né? De que Sim. a pessoa, a, o, o trabalho na música exige muito do seu tempo. Sim. E exige do seu tempo, exige da sua energia. Então nem sempre você vai conseguir dedicar o tanto que você poderia dedicar para outra pessoa. Então é, é difícil, é complicado, né? Mas você sente falta de uma companheira? Pior que hoje não. Não, hoje ainda não. Mas eu penso mais para frente, assim, sabe? Tipo, Hoje eu tô de boa, assim, eu, é, vivendo a vida, né? Mas, <laughs> vivendo a vida, vamos explicar. O que é viver a vida? Viver a vida é. Viver <laughs> a vida é curtir sem compromisso, né? Curtir <laughs> sem compromisso. É isso é aí. Isso aí. <laughs> gente, é isso aí. Entende? Gente, tô É isso aí. Viva uma vida, gente. Tô atizando para ele, ele falar. <laughs> Não, na sua lista assim, das gatas, muitas famosas, muitas famosas, você já. Flertou ou não? A gente gosta de uma fofoca aqui, viu? Vocês gostam de uma fofoca? É, a gente gosta. O Nelson Rubens quer saber tudo. Nossa Senhora. É, é. Eu, ó, igual eu falei, eu sou uma pessoa de boa, mas... De vez sou, em... bobo. É, é, mas sou bobo. mas não sou bobo também, né? Tem, que, tem que de vez em quando dá umas flertadas. Com... Você recebe muita cantada pelas redes sociais? Eu recebo. Sério? Eu recebo bastante. É mesmo? Bastante. Não, tipo assim, de pessoas anônimas, assim, né? Porque eu, eu, o Direct é um negócio que de vez em quando... Não dá para ver todo mundo, mas de uhum. vez em quando eu fico olhando, né? Tem muita coisa foda. Tem Fotos, famosa também tá? que manda? <laughs> Tem. Tem, Já mesmo? teve, já, já teve, já. Ah, já gente, estou passada. É me... E você fica chocado com isso? Não, eu acho bom demais. Né? Eu respondo, a gente <laughs> troca uma ideia melhor, né? assim, <laughs> vamos conversar, tá aí é. o meu WhatsApp. É, né? nota meu número aí, vamos e... trocar uma ideia. Estou <laughs> <Tô> em Goiânia. É. <laughs> Não, é isso. É isso aí, é isso aí. Tem que aproveitar, né? Tem que aproveitar. aproveitar. Tem que aproveitar com inteligência, é. né? Que sabedoria. responsabilidade. É verdade. Agora você gravou esse DVD que você lançou hoje, Desperdício, né? Isso. Com essa música. São quantos no total desse projeto? Esse DVD tem 12 músicas inéditas. Aham. Uh -huh. E é o DVD mais importante. Inclusive, eu até tatuei essa tatuagem que eu tenho aqui, essa Olha chave. Nossa, se Dá pra galera Nossa, que ver. bonita essa tatuagem. É, então, eu tinha só essa chave aqui, né? Uh -huh. Aí depois eu completei. Quem fez essa tatuagem tá muito bonita. Foi o Max, inclusive. Max, abração lá de Goiânia, um cara muito fera. Sério? Nossa, que legal. Legal, Max. A gente adora uma permuta, viu? <laughs> uma <coisa>. Permuta e uma roupa, né? Uma Qualquer como vamos fazer uma tatuagem aí, hein, Não, Max, <laughs> rebentou. Eu adorei demais. Não, tá muito bonita mesmo. E foi minha primeira tatuagem, né? Então, ah. é, eu quis fazer para esse DVD, porque é o DVD mais importante. Eu, fi, eu gravei no dia do meu aniversário de 18 anos. Então, marca a minha maioridade, marca sim, uma nova fase sim, da minha vida sim. total. E essa primeira, a primeira mesmo de todas, É as Primeira. Tatuagens. primeira. É tipo, é rebeldia. Sou rebelde. É, vai, 18 já aqui. marcou com a primeira tatuagem já. É. é isso aí. Mas quem faz uma não, não para, não, viu? Pois é, o Max falou, falou, agora você fez a primeira, cara. Você vai querer fazer mais. Eu falei, não vou, não. Vai, falou, vai. Vai. Tem, Anota aí, com... senão daqui a pouco você já não tá mandando foto para mim lá vendo no, no, no Pinterest <laughs> lá, a, as ideias aí você não vai estar tá mandando para mim para nós tatuar é verdade no meio a, o meio artístico é muito louco é o meio que a gente sabe que não é fácil é difícil mas você já teve decepções ou foi tudo muito fácil na tua vida não muita decepção mais decepção do que é. do que coisa boa assim sabe na... Tipo o quê? Não, logo no começo, assim, quando a gente começou, eu sofri muito por ser criança cantando, sabe? Então, pô, além dos comentários, assim, preconceito, que, que a galera tinha por, por ser criança. Não, mas o lugar de criança é estudar. Só que eu nunca deixei de estudar. Hum. Eu sempre, sempre desde que eu falei, eu quero ser cantor. Meus pais sempre falaram, a prioridade só vai ser os estudos. E aí, se você conseguir conciliar os dois, você pode cantar. Então, eu nunca deixei de estudar. E, gente, o meio da música é difícil demais pra você entrar Sabe? É muita porta na cara. É muita gente que hoje fala que vai te ajudar e amanhã some no mundo. Então, assim, já teve caso de, de, de pessoa que, que ele, a gente já foi humilhado, assim, já por pessoas do, do meio da música, assim, que fecharam a porta na cara. Que. Que, enfim, pô, vou, vou dar uma força aqui, me procura aqui, a gente vai atrás do cara, ele caga pra você, sabe? Mas, tipo o quê? Artista ou produtor musical? Mais é produtor musical. É. É. E aí você tentava, não conseguia, mas chegou, pensou em, em desistir pior da que carreira? Não, pior que não. Não? Pior que não. Nunca pensei em desistir. Eu acho que muito por causa da minha família, que estava sempre junto. Então sempre que, que acontecia algo do tipo, assim, alguma decepção, a família já, já cercava, já falava, não, mas calma aí, vai dar tudo certo, é assim mesmo, o começo é assim. Então, acho que por conta da, dessa proteção da, da família, que sempre uhum. fez com que eu nunca. Existir, é, assim. Tirar as pés do chão, né? Sim, é, é muito é, assim, interessante, porque para os pais deve ser muito difícil, né? Mas tem uma coisa que é muito legal que teus pais incentivaram desde criança, porque viram que você tinha talento. né? E essas decepções eu acho que fez você ficar mais forte, né? É, eu acho que tudo é aprendizado, né? Eu uhum. acho que é, na música a gente precisa levar umas pancadas assim. Uhum. Que nem tem, o pessoal de vez em quando resgata um vídeo do... Eu já participei de muitos programas de televisão e nunca ganhei nenhum. <laughs> nunca ganhei, já participei de uns 10 já. Fala enfim. aí uns aí pra mim. Ah, o próprio programa do, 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 da competição do, do Raul, Raul. Que eu fiquei em segundo lugar. do The é? Voice, já participou? O The Voice, não. não. Mas participei do, do Qual é o Seu Talento, do é seu Astros, talento. É, do Superstar. Uh, é, não, de ídolos. vários... Idulos. Não, o não, foi lá atrás. Eu... Não, o Ídolos, acho que eu não... Nossa, não foi lá atrás. Partir... Não, Lucas, não precisa dizer que, eu, que é, é da minha época. Não. não é da minha época. Não é da minha época, mata. Né? Ah, gente, como assim? Gente, o Hugo também não precisa repetir essa frase. A gente, acabou a entrevista aqui, obrigada. É isso, pessoal. Gente, já então me entregando a idade aqui. Não, então, então Mas, já então, Você participou de vários programas de reality musical é, e você sim, nunca ganhou. Nunca ganhei. É, e, e o pessoal, chucada, o pessoal de vez em quando resgata um vídeo que eu tava no, no Qual é uhum. seu talento e aí eu levo um não do do Miranda Sério? O Miranda vai lá pô todo mundo da, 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 da verde, aí verde o Miranda fala cara mas você ainda não tá preparado vou te dar vermelho aí ele dá um vermelho eu pequenininho choro aí vou lá abraço minha mãe e o pessoal resgata de vez em quando esse uhum. vídeo né e aí o pessoal fala pô sacanagem mas eu hoje vendo é claro que eu criança ali a gente não entende né não, a gente não, não, entende, não entende nada não entende. É, mas a gente vendo de fora hoje aquele vídeo eu consigo ver que eu realmente não estava preparado, estava assim, muito longe de estar preparado e estava cru demais ainda, tinha muita coisa ainda para aprender, então eu vi que aquele não foi necessário, sabe, eu precisava levar aquele não para que eu pudesse falou, não, então que eu preciso melhorar, então, e buscar se melhorar. Eu acho que os não são formas de você ver onde você tá errando, onde você pode melhorar e evoluir mais ainda. Eu acho que são importantíssimos esses não, mas dá uma vontade de encontrar Miranda de novo, não dá? Não, mas o Miranda morreu, né? Ah, morreu. morreu. É verdade. Né? Ai, vocês que mico que eu paguei agora. Eu fiz, eu fiz a louca. e deixou pra lá. Pô, descansa em paz, nosso Miranda. Vocês... <laughs> Não, não quero encontrar ele de novo, tô, tô, não. Tô confundindo, não. quero as encontrar ele de novo, não. O Arnaldo também, né? Eu tava confundindo com o Arnaldo. Que mor... Ai, gente, é, perdoa. É. Gente, é. não salve esse vídeo, você aí é da internet, por favor. É. Tava confundindo com o Arnaldo. Nossa, o Arnaldo Sacomani que morreu, É. Eu não lembrava que o Miranda tinha morrido, gente. Ah, oh, o Miranda morreu Nossa, eu continua morreu. ainda pagando mico. Eu para. <laughs> Espero que demore ainda pra encontrar o Miranda. <laughs> Ô, oh, gente, que horror. É. Mas, enfim, aí outro que você... Tipo, aí foi passando que você não ganhou, por pouco. Deixou de ganhar por pouco. Por pouco? Ah, o próprio programa do, do, do Raul, eu fiquei em segundo lugar na competição. Então, eu cheguei até a final e, e, e perdi a final. Ficar dois anos e só ganhar. Ficar em segundo é. lugar. Dois, dois anos, anos toda, toda semana, esse... escolhendo música e cantando. Ô, oh, Raul. Ô, oh, Raul. É sacanagem, né? <laughs> sacanagem. Mas eu acho que o, que o que conta é o... Né, os amigos que, a, que nós fazemos no caminho, né? <laughs> é. Ele tá rindo de mim, gente. Ai, deixa eu. Para! Gente, desculpa vocês que estão em casa. Eu sou assim mesma, vocês já me conhecem aqui, como é que eu sou. Né? Agora, sim, claro, um projeto maravilhoso do DVD, com várias participações, né? com, com um investimento muito alto, né? Agora é trabalhar. É, agora, agora é correr atrás com essa turnê agora a gente está trabalhando mais do que nunca é e aí eu quero chegar no seguinte uma turnê andar com uma turnê não é fácil não né? você precisa de um investimento hoje você tem esse investimento tem como você rodar o Brasil fazendo esses shows? Temos, temos. Uhum. Hoje eu tenho o meu escritório lá em, lá em Goiânia, Holy Music. Uhum. O Leco, Havana e o Fabrício são meus empresários. Uhum. A gente fechou recentemente com a Universal Music. Inclusive, esse DVD, Virada de Chave, foi lançado já pela gravadora. Então, hoje em dia, tem, tem pessoas né, que, que, que trabalham comigo, uhum. pessoas muito profissionais que. Que, que abraçaram, tão, que abraçaram e que estão cuidando de tudo isso, né? E fazem as coisas se tornarem mais viáveis, né? Como uma turnê, por exemplo. Entendi. O que, que vo... sabe que eu tô te perguntando isso? Porque assim, você é uma artista que você não precisa estar toda hora na televisão. É impressionante isso. Mas você faz shows, né? Você consegue uh -huh. tá, fazer shows. Você sente falta de mais espaço é, para você na televisão ou não? Não sinto. Inclusive é, é algo que é, eu quero. Voltar firme assim é fazer mais TV, sabe? Eu gosto muito. Uhum. Eu nasci na, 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 na televisão, nasci minha carreira na, na televisão, então a, a TV é o que eu quero estar tá sempre junto, eu quero estar tá fazendo, até é. porque eu sei da importância que tem a televisão, né? Apesar da internet hoje. Vim crescendo cada vez mais os números, streams, Spotify, YouTube, mas a televisão ainda tem um papel muito importante na, na, na carreira de um artista. Entendi. Mas você, claro, você é convidado, óbvio, óbvio para participar. Sim. Né? É, mas você sente isso, que você gostaria de ser mais visto isso? Na, Sim, né? gostaria. Gostaria é, é. bastante. Porque é, eu comecei na televisão muito pequeno, com seis anos. Então, acho que eu sinto a necessidade das pessoas hoje verem hum. é, aquelas pessoas que me conheceram ali, Entendi. que por algum motivo me conheceram ali e depois deixaram de acompanhar o meu trabalho, verem o meu crescimento, verem as músicas novas, verem que eu cresci e conseguir de alguma forma associar né? hum. o hoje, o Hugo hoje, com o Hugo lá de trás, que começou na televisão com seis anos de idade. Entendi. Então, para a gente conseguir fazer essa associação. Sabe? De, é tirar aquela imagem, né? Pequenininho, ainda lá, e ver que você é um homem hoje, que você cresceu e que você tem seu trabalho, né? Isso, exatamente. Entendi. Exatamente. A TV tem justamente esse papel. É, esse papel que é incrível. Maravilha. <laughs> Gente, olha, você quiser mandar a sua pergunta, tá calor? Quer tô pra... não, não? não, tô de boa Mão demais. De calor, viu, Vivi? Aumenta sempre assim, depois. Tô te... de Goiânia, né? Tô acostumado. Depois desse é. mico, Vivi. <laughs> Olha, você quiser, você quiser mandar mensagens aí, você pode mandar através das redes sociais também, tá? Das nossas redes, TikTok, Instagram, estamos em todas as plataformas, tá, gente? Maravilha. Agora, Hugo, me conta uma coisa. Tá numa era de reality show. E aí, ah. se você for chamado para um BBB, você promete que vai, né? Não, não, não prometo que eu vou, não, viu? <laughs> Vou prometer nada, não. A gente ia adorar lá você fazendo barraco. É. Mas é, é, é isso que é foda, porque o pessoal gosta é. de ver o barraco, né? O é. pau torando. É. E eu sou a pessoa mais de boa do mundo, assim. Eu, ah. acho, que, eu acho que eu ia ser uma planta lá dentro. Uma Por isso que eu tenho medo de... Não, mas um confinamento é uma coisa que deixa o pessoal é, pode ser que me mude né, lá dentro, né? É, vai que se transforma. Conhecer um outro lado aí você que não eu não conheço ainda. Você encararia um reality show sem ser musical? Mesmo. Olha, não... De verdade, não sei. Ainda tem a questão do cancelamento ainda que tem que tomar um cuidado, né? Você tem medo de ser cancelado? Ah, quem não tem, né? É. <laughs> eu já nasci cancelada mesmo. <laughs> pra mim dá tudo certo, já nasci cancelada. <laughs> Mas você tem tem esse esse receio. É, eu tenho um pouco de receio e não sei assim, ficar tanto tempo isolado de tudo. Uhum. Eu Eu tinha que pensar muito assim pra, pra tomar essa decisão. Tá, escolhe aí, BBB ou fazenda. Ah, BBB. BBB, né? Mas BBB. todo mundo escolhe BBB, né? É, todo mundo <laughs> escolhe BBB. Fazenda é. Ali o negócio pega fogo. É. Ali é o A barraco. Fa... É, o barraco é maior, né? Na, na fazenda. Aí é difícil. Eu acho que tu não ia segurar, não. Não, acho que o BBB seria. seria... A gente. Tem até exemplos assim de, de artistas, de cantores que foram pro BBB e que deu certo para a carreira, né? Sim. O próprio Rodolfo, sim a, sim. a Nayara, deu uma visibilidade muito grande também eu, pra, pra. Eu a carreira acho que não dela. é nem deu certo pra carreira, ganhou mais visibilidade pra carreira, né? Ganhou mais espaço também, né? Sim. Eu acho que. Eu, eu acho que quando um artista é que. Porque a carreira já é. tá lá, né? Eu acho que quando já um, tá um assim. cantor assim que já tem alguma carreira entra no, no BBB, não é nem pensando em ganhar, uh -huh. é pensando só na questão da visibilidade, assim. É pensando em não sair. Sim. Então é, ser aquela pessoa às vezes que não precisa ser a pessoa mais marcante da casa, mas ser uma pessoa também que não planta também, uhum. é, tá no meio termo ali, só das pessoas estarem te vendo na televisão para estar ajudando sua carreira, né? Entendi. Ah, viu, Boninho, leva rélica que a gente quer ver fazendo barraco. É. <laughs> em 2024, tá, Boninho? Vamos chamar o almoço. Bom, eu já gente tem 18 já pode já, ah, né? É verdade. É. Já tem 18 já pode. Já tem 18, já vai fazer participar das festas, beber. É. Aí é, você, bebe? Mas... você bebe muito pouco. Por quê, assim? Não, por opção, assim. É, não gosto. É, não curto tanto, assim. De vez em quando, quando tô com os amigos, assim, eu, uh -huh. eu bebo, mas bem de vez em quando. Casualmente só. Porque esse sertanejo gosta, né? Gosto. Gostam de beber. Uma coisa impressionante, né? Por que vocês gostam tanto de beber? <laughs> Eu, eu, acho, eu acho que é para esfriar a cabeça da, da correria que é, né? Um artista estrada. Aí enfiar a cara na cachaça aqui. Tem pra... grupo, não tem de WhatsApp também? Não tem grupo de WhatsApp? Tem. De você, dos sertanejos? Tem, Uma tem, vez tem, eu conversei tem. com o Eduardo Costa sobre isso. E ele falou, aí ele falou: é, tem o um grupo lá, mas já teve problema, já saí do grupo, porque ele é doidinho, né? E aí, mas tem, né? Vocês têm, você tá no grupo com quem? Eu hoje hoje. Quase, porque os artistas também tem um negócio que são muito ruim com o WhatsApp, sabe? Ah, é? Então tem aquele negócio de manda aí desligado demais. Até eu sou desligado com o WhatsApp, de, ruim de responder. É. Então acaba que, por WhatsApp mesmo, a gente quase não se fala. <risos> <risos> muito difícil, muito é. difícil, muito <laughs> difícil. Vamos vamos cantar algumas musiquinhas? Bora, o aí... Não tá no jeito aqui, só, só tá esperando. Tá no jeito, mas aí o, o Felipe, é isso? O rapaz que. Tra... Não, eu mesmo vou tocar. Não, ele que arrumou pra você, porque ah, ele disse não, que é. você é meio. Atrapalha. Ah, eu sou desastrado. Eu você sou é desastrado. desastrado. Então a gente canta um pedacinho de cada uma, assim, das tuas composições, ou, da, da, de, ou do teu projeto novo também, não tem problema. Vamos então de Desperdício, que lançou hoje. É isso aí. Né, com o Matheus Caó. Como eu vou te amar. Se não for por inteiro e te abraçar com alguém no meio, a gente até poderia ir pra cama e matar a nossa vontade. Mas tem alguém que eu não esqueci ainda e eu não quero ser covarde. Você aceitaria ouvir um eu te amo? Que não fosse de verdade Seria um desperdício Gastar seu tempo comigo Porque 50% do meu coração Tá comprometido Terminar sempre é difícil Mas eu só quero o seu bem Você é completa demais Pra ter só metade de alguém. E, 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 e você é completa demais pra ter só metade de alguém. Gente, aí. É, esse <laughs> menino tem talento, hein? É uma coisa Ô, impressionante. Obrigado, que isso. É muito impressionante. Mesmo assim, como você tem talento, é incrível, incrível. E essa é sua? Essa é composição minha também. Você já fez alguma pra eles? Matheus e Cauã Matheus é. e Cauã Matheus e Cauã Gravaram essa música minha aqui Recentemente Junto com a participação Do Wesley Safadão é. é Só pegar o tom Que ela tá aqui Ele se perde, gente É tom, muita coisa É, complicado, é muita é. música É, peraí, deixa eu é ver aqui. muita música É muita coisa É <laughs> É essa composição que ele vai cantar agora é a 201. <risos> <risos> Número 201. Essa aqui chama Trégua. O Matheus Kahn lançou recentemente com a participação do Safadão. Teve uma trégua na briga pro mar é caída, arrancou. Teve não, teve só dois sem noção Fazendo amor com malícia e os beijão de língua Até o nosso colchão deu três tapinhas no chão. Teve uma trégua na briga pro mar é caída, arrancou? Teve não, teve só dois sem noção Fazendo amor com malícia e os beijão de língua Até o nosso colchão deu três tapinhas no chão. Olha aí, <laughs> Arrasou Você já teve problemas com, a, com as cordas vocais ou não? Não, nunca tive problema. É. Eu desde que eu comecei a, a cantar realmente assim, quando eu fui para o Rio, os meus pais sempre falou, pô, você tem que entrar numa aula de canto, né? Perigoso, a gente sempre teve. Caso de, de artista que Sim. infelizmente acaba tendo problema. Então eu já faço aula de canto e fono desde que eu era pequenininho. E isso me ajudou demais também na, na, na fase da muda vocal, né? É verdade, eu ia te perguntar sobre isso, porque você mudou, né? É, mudei. Se você pegar vídeo meu cantando lá em 2017, é do meu primeiro DVD, hoje você já vai notar que. O timbre já já mudou um pouquinho. Foi a muda vocal. Todo mundo passa, todo... mas foi uma fase difícil ou não? Então, acho que por, por conta desse acompanhamento, uhum. ainda mais na época da muda que o acompanhamento ficou mais forte, ainda que a gente ficou mais intensivo. Uhum. Então, eu consegui passar sem sofrer demais, sabe? Ah, sem sofrer tá. tanto. E teve essa preparação. É né? claro que tom de música vai baixar, você vai perder é. um pouco de extensão, isso é normal, é, mas. O importante é a voz estar ali, né? Sim, claro. Você é filho único. Sou, não, você tem eu e meu irmão. Meu irmão que tá aqui, o Felipe. Ah, ele é seu irmão, é meu irmão o irmão Felipe. Felipe. O Felipe que tá aqui é o irmão dele. Nossa, ele canta também. Meu irmão, não canta, só de do de chuveiro só. Eu já tentei, falei, falei, vamos cantar, você faz uma segundinha para mim. Ele falou, não, cara, não gosta. Ele toca também. Mas meu irmão é compositor também. Inclusive, a ausência também é a composição dele, junto ah, é? comigo. Várias outras também, músico. Que maravilha. Tá, tá então, na música também. De. de, de... Artistas na família, só vocês. Não, só nós. Só nós. Sim. Ninguém mais seguiu esse, esse rumo junto com a gente. É, graças a Deus. <laughs> Não tem disputa, só, né? Vida difícil, hein? Família, né? Gente do céu, é difícil vida artística, hein? Mas Complicado. graças a Deus que você nasceu abençoado. Amém, essa é a diferença. Amém. Né? Vamos a, a próxima aí, uma próxima. Canto, um pedacinho de cada uma só. Então bora. Bora fazer isso é. aqui então. A gente tava tá falando dela, que foi gravada pela Marília. Sei que o pra sempre virou pó e na cabeça deu um nó, mas eu tô bem consciente. Mas amei, amei sozinho, mais por dois. Me conformei que agora e não depois. Vou ter que seguir em frente Preocupa não Que eu não vou bater No seu portão Preocupa não Que não vai ver mais o meu nome Nenhuma ligação Preocupa não Que eu vou tomar vergonha na cara Preocupa não Pra um bom entendedor Meia ausência basta Gente, essa música é maravilhosa Não tem como não lembrar dela Essa né? música é linda, né? Essa demais música Essa música é famosa. muito linda, você fez Sozinho também. Não, isso eu fiz é, junto com o Juliano Chula e junto com o Felipe, meu irmão. Essa três. música é muito linda. Muito linda mesmo. Você já viu a Melody cantando essa música? Ela cantou essa música? Cantou essa música. Não vi. No, no canal dela eu vi. Não vi. vi. E vou aí, ver depois. E foi, ela cantou essa música, eu vi, achei muito bonita. Ela e a irmã cantando. Que legal, vou ver. Essa não, não tinha visto Faz ainda Muito tempo. Vídeo, não tinha Faz visto muito tempo Porque a Melody, a gente tem essa, né, Marja Melody e tudo, mas ela canta muito também. É, assim, eu, eu também tem, acho. Tem, eu também acho. Ela canta muito bonitinha, assim, a irmã dela também, a Bela. E eu já, já vi, depois dá uma olhada lá não, no Não, vou ver demais. Dela. É quando sabia, vou ver depois. depois Isso, vou ver. é exatamente. <laughs>

É, é, você compôs alguma alguma música, fez uma música, compôs e teve alguma briga de artistas querendo gravar ou até mesmo com os próprios compositores, é isso? Já teve já a música é, tá na hora de voltar, teve. Ela é a composição minha do Ciro Neto. É. Essa música teve aí um uma treta, um rolo aí, né? Porque essa hum. música ela ela era desse jeito, né? Que a galera conhece. A gente fez ela assim. Só que aí teve um artista que que pegou a música e pegou, fala mais um pouquinho mais pertinho aí é que tá longe, né, é. aí teve, algum, teve um artista que pegou a música e mudou a melodia, mudou a melodia não, mudou é, mudou o refrão inteiro, mudou a melodia e letra do refrão, e não pode mas isso até, tipo assim, foi com a nossa autorização ele falou, mano, ah, posso tá. mexer na música? ele falei, Sim. pode o problema foi que ele mexeu e aí na hora que ele foi editar a música que editar e é registrar a música, né, colocar Sim. registrar o nome dos compositores, a música não tava registrada ainda, quando ele foi registrar ele registrou e me limou da composição ele morreu e outro compositor. Sério? É, como se a música inteira fosse dele, só que ele só mexeu no refrão. o começo era nossa ainda, né? E aí deu um rolo e tal. Eu falei, mano, quer saber? Eu vou voltar a versão que era, a nossa, original, e vou registrar de novo. E quem foi esse artista? Ah, aí já não complica, né? A gente gosta. A gente gosta de uma confusão, viu? Fala aí pra gente. Lordelos aparece aqui pra indicar uns advogados. Sério, é famoso, não, famoso. É famoso, famoso. Muito famoso. Famoso, bem famoso, bem famoso. Não, e a gente é parceiro, a gente é amigo, mas. E como é que vai ser parceiro com o outro, mudando o refrão, gente? Não, mas é a música, é, as coisas re resolvem, né? Depois a gente conversou e tal. E, e não, mas vocês resolveram, assim. E resolve. ele gravou a música. Não, ele não gravou a música, né? Acabou que registrou e ficou por isso. Aí depois eu gravei a música, ah. é, gravei um clipe dela e depois o Dilcinho. De Gravou a música, gravando a nossa versão, né? Na nossa ah, versão tá. original. Ah. Então as duas versões da música que estão disponíveis, as duas são as originais: composição minha e composição do Ciro Neto. Entendi. E aquela que ele registrou não existe mais. Não existe mais. Não ex entendi. Por aí. E ele cantou de quê? De, de forró? sertanejo? É, não, é de sertanejo. Sertanejo, gente. Quem é essa pessoa? Manda você aí o recado aqui pra gente. <risos> <risos> Fala aí, Lucas. E Lucas tá maquiado hoje. É? <laughs> Estou perguntando aqui se hoje dá pra viver só com composições ou se tem que ter uma carreira de cantor natural. Dá pra viver só de composições tá, ou tem que ter uma dá carreira? Dá pra viver. Tem muitos compositores aí que muito bem de vida, assim. É. E a, acho que dá muito pra viver de composição. Até melhor do que quem canta só. Porque você pensa assim, composição é um negócio que dá dinheiro e que você não tem... Que investir nada, sabe? Por exemplo, o cantor tem que investir para gravar DVD, sim. CD, tem todo um trabalho, tem que tem que ter o trabalho, só a música por si só do cantor não anda, mas o compositor ele só compõe a música e o artista faz todo o trabalho por ele, sabe? E, e hoje tem as casas né, de composição, né? De sim, isso. então a galera se une, né, do, é, da, dos compositores se, encontra. se encontram para compor, então acho que dá sim para viver bem só da composição. Mas você não pensa em viver só de composição, não? Né? Não, não. Tem que a tem... composição é algo para somar na, na minha carreira, né? Os dois andam juntos, né? Mas como é que você para para compor uma música? Alguns já me falaram o seguinte: ah, eu tenho que estar tá sofrendo por amor. Outros já falaram: ah, não, eu, eu tô tipo no chuveiro, eu tô tomando banho, de repente vem a música na minha cabeça. Ou eu tô dormindo, acordo e tenho a ideia de uma música. Ou você tem aquele temazinho e aí você cria em cima desse tema. Como, como é que é feita as tuas composições? Como são feitas essas essas composições? Pior que não tem muito. Eu já fiz composição até dormindo, você acredita? Como assim? Um dia eu tava... Eu acordei, e aí eu olhei no meu gravador, tinha uma gravação, três, quatro horas da manhã. Na hora que eu olhei, era uma, uma voz com sono cantando uma melodia. Eu não lembrei de ter acordado para gravar isso. Isso que é o mais engraçado. Sério? Então você acordou? Eu acordei, não lembro de ter acordado, mas a gravação prova isso, né? Tá lá a gravação. você cantando. Eu cantando com a voz de sono, assim, uma melodia. E depois eu peguei a melodia, não entendi nada, assim, tava muito sono, mas já veio uma ideia dormindo, já. Por incrível que pareça. Cara, isso é interessantíssimo. Muito massa. E, já, e aconteceu comigo já de sonhar, às vezes, com música. E você acorda e começa a. E acordar, a e já pegui, caçar o gravador, já nem sempre consegue lembrar, mas já aconteceu comigo. Então não tem regra, assim. Simplesmente você tá de boa em casa, vem alguma ideia. Ou senão você tá assistindo alguma coisa que te dá algum. Né, te lembra uma ideia. É, alguma ideia e você... Faz uma música. De, e aí, é muito tipo, doido. mas é muito interessante esse de, de sonho, né? O sonho sempre traz alguma mensagem, né? É. E músicas, né? E, e músicas. Música. É, e no caso da, da música, você tava dormindo assim e acordou com a ideia. Na tua casa, não ficam assustados? Porque como assim? Em três horas da manhã tá cantando? Eu, na hora que eu ouvi o áudio três horas da manhã, eu assustei, né? Falei, pô, eu tava dormindo, o que que é isso aqui? É, na hora você que eu abri... que era algo espiritual, assim. Achei. Sério, achei achei alguém. Ou se não, alguém entrou no meu quarto, pegou o celular, desbloqueou e gravou. Mas é. né? aí, na hora que eu vi a gravação, três horas da manhã, eu coloquei para ouvir, era uma voz minha assim cantando, rolando alguma coisa. Ou entrou no seu quarto, ou entrou no seu corpo, né? é, entrou no meu corpo. <laughs> também. Tipo, acordei, grava, é. volta a depois volta, volta a dormir. Você tem essa sensibilidade ou não? Assim, tipo, um, algo, algo espiritual, não. Eu, eu sinto que eu tenho já venci algumas coisas assim já tipo mediunidade eu quando era criança eu tinha amigo imaginário é sério sério quando eu era criança eu tinha amigo imaginário tinha pelo um, menos uns três assim e eu realmente conversava brincava com eles e como se fosse de verdade sabe Mas Aí, você via eles via eu realmente conseguia ver eram três crianças três crianças você viam essas três crianças? Eu via. E depois que eu cresci, eu parei de ter. É, tem engraçado. Eu parei de ter porque teve um dia que eu tava no quarto conversando com eles e meu irmão estava sentado assim na cadeira mexendo no computador. E aí tal, tá, estava conversando com eles e aí de repente o meu irmão caiu da cadeira e aí meu irmão falou assim, diz ele, né, que sentiu como se alguma mão tivesse puxado para trás assim e ele tivesse caído. E ele associou os meus amigos imaginários que estavam no quarto, sim, né? Sim. E aí ele falou, mano, para de ter esses, esses amigos seus aí, velho. Né? Senão não tá certo. <laughs> e eram, eram todos meninos? Você conseguia ver rosto? Eu via eles, eu não lembro, mas eu lembro que eu conseguia ver. Três Eram é, dois, é, três crianças. Sim. Eram dois meninos e uma menina. Que interessante isso. É, e brincava, eles tinham nomes. Quais eram os nomes? Quais e... os nomes? Eram os nomes, tudo nada a ver. Era um, A menina chamava Germana. Germana? É. O menino chamava. eu tô risada meu irmão ali. É... Como é que era o nome dos meninos? É. Amigo imaginário aparece. Eu não acho. lembro. Não, eu só vou correr. Aqui. É... Deus me livre. Eu vou correr aqui, hein? <laughs> Mas enfim, eu, eu tinha esses amigos imaginários. Então. Mas esse Germana você lembra, né? Eu lembro. Você lembra do nome? Eu lembro do nome. Você vai sonhar com os três hoje, você sabe. Né? Hoje eu vou sonhar, os três vão visitar hoje. <laughs> mas que é muito interessante isso, né? Criança sempre tem essa questão da, da mediunidade, sabia? É. Né? Nem todos, mas alguns têm mais, mais aflorado. Assim. E no palco, você também já presenciou alguma coisa ou não? No palco? No palco não. Mas, é. assim, eu, eu sinto uma energia muito legal, assim, quando eu tô no palco, sabe? Surreal, né? Uma energia surreal. Que, tipo assim, às vezes até quando antes do show eu tô meio desanimado, tô meio pra baixo. E na hora que eu subo no palco parece que tem uma energia que, que me põe para cima, sabe? Por que você fica desanimado, assim? Ah, às vezes o cansaço da, ah. da estrada. Às vezes nem sempre a gente tá num dia bom pra, pra tá fazendo aquele show. E ah. aí só subir no palco que, que eu realmente me transforma. Você tem... tem assim porque o artista por si só ele, é um, ele tem muita gente e não tem né é, ele sabe disso você tá, vai encontrar 50 mil pessoas no seu show 100 mil um milhão de pessoas no seu show você vai embora você tá sozinho ali né tirando né da sua equipe vai para casa você continua lá sozinho no, no teu quarto você tem medo de cair em depressão por conta disso eu tenho medo eu tenho medo é. porque chega um momento assim que você já Chega um momento que você tá vivendo no automático, né? Chega um momento que é, é você subir no palco, cantar, ir embora embora, subir no palco, cantar, e você sente falta de alguma coisa. Porque eu acho que nesse caminho de, de show, de, de estrada, você tá deixando de viver coisas. Sim. Você tá deixando de viver sua vida. Então, eu acho que em algum momento aí, a vida vai cobrar de você de novo essas coisas que você deixou de viver. Sim. Então, por isso que eu acho que é muito importante você tomar cuidado. É com acompanhamento psicológico assim eu, eu inclusive faço acompanhamento ah, psicológico faço aí quando tem tempo faz online mesmo é, ou faz quando tá na estrada online quando dá faz presencial mas realmente é, pode acontecer né eu tenho medo disso acontecer então por isso que até que eu faço acompanhamento psicológico para prevenir esse tipo de coisa né ah tá porque você não sentiu isso né não, não hoje ainda não ai que bom ainda não que bom porque na adolescência tem muito né tem muito infelizmente hoje porque eu acho que a internet fez com que esses jovens hoje em dia assim como você né essa ganância pela fama essa loucura pela fama essa loucura por seguidores por, por números tá deixando as pessoas bem malucas né sim para ter essa notoriedade né sim. E, e no seu caso, foi bom porque você veio pequenininho, você já veio acompanhando e recebendo muitos nãos, como você revelou é. aqui. Então você já veio se preparando e acho que a tua família deu sim, esse apoio. É, isso fez a diferença na tua vida. Isso né? aí volto a falar o um negócio da família, que foi muito importante, né? É, é. muito importante, né? para que, que isso tenha a mínima chance de acontecer. É verdade. De você deixar se levar por essas coisas, por esses nãos, por essas decepções, né, que a gente sim, vive. Sim, é verdade. Tem mais perguntas, Lucas? Tem mais perguntinhas? Tá, Eu vou tocando aqui. <laughs> então, quem vai tocar, na verdade, é ele. Uma outra composição bem conhecida aí pra gente. Ah, vou tá essa aqui, ó. que foi gravada pelo Murilo Huff. Quem é que não tem uma ex? Que quando fala ex, vem ela na cabeça, mesmo tendo outras ex que nunca passa vez Que nunca vai ser nunca E pra sempre ser talvez Quem é que não tem uma ex Que quando fala ex, Vem ela na cabeça Mesmo tendo outra ex Que nunca passa vez Que nunca vai ser nunca E pra sempre ser talvez Quem é que não tem uma ex essa também é estourada, hein? Essa também tocou demais. Essa é estourada muito. também. E essa daí é sua também? Não, essa eu fiz junto com parceiros meus, junto com o Christian, com o Chula. O Chula é um parceirão seu, né? Virou um parceirão, né? O Chula, assim, até na época, assim, hoje ele não, é, não, não tá mais no meio da composição, mas na época a gente, 2018, 2017, a gente fez muita coisa junto. Que maravilha. E do Rafa Torres. Ah, que três, maravilha. Rafa Torres é o cantor também. Cantor também. Ele, ele teve aqui o Rafa Torres? Não, não teve. Rafa Torres é daquela música. Eu esqueci, uma música bem ah, bonita. Não, Rafa Almeida, que foi da, o filho da Solange, né? Também esteve aqui. Quem não assistiu ainda, assista o Rafa que eu vi o Rafa Torres foi aqui na, na RedeTV. O Rafa Torres. Ele Foi gravar, acho que o Mega Senha. Isso, eu gravei com ele, inclusive, nesse dia. Ele é muito bom então, também, é, esse Rafa menino. O Rafa Torres é um, um amor ele, de pessoa, é, talentoso demais também. É, tem que trazer parceiro. ele aqui, Lucas. Tá. Estou perguntando aqui. É, tem muitas meninas no chat. Ah, contato, beijo. Um, Oi, Tatinha. Beijo. Obrigado Tô pela sua presença. Como faz para entrar em contato com você? Porque muitas meninas estão interessadas em você. Como assim, gente? Beijo, ah. ah. <laughs> Gente, olha, estão perguntando aqui, <laughs> como é que faz para entrar em contato com você? Porque muitas meninas querem te conhecer melhor, conhecer as suas 201 composições. <laughs> não, explica que você tem uma assessoria, que você é um rapaz. É, galera, não, mas ó, entra lá tá, através do Instagram, se você tá assistindo, não me segue no Instagram, é arroba Hugo Henrique Cantor, segue lá na, nas redes sociais, lá também na... Na, na Bio tem telefone pra contato, Isso. show e tudo mais. E manda um direct lá que a gente. Gente, é. nada de nudes, viu? O rapaz é sério aqui. <laughs> Ou pode mandar. Já mandaram, já. Já, já mandaram? Já mandaram. Gente, você que horror. Já Jura? Mandaram, já mandaram. E aí, você fica assustado, né? Ah, não, eu, pior é que ei, Tô, ó, quase Ficou que... nervoso Nossa, <laughs> foi de, quase derrubou ah. aqui, gente Não, ela ficou é, nervoso, é, ela é normal eu, eu, sou, aqui, eu, sou eu sou uma pessoa desastrada ah. Mas, de vez em quando manda, assim Aí eu abro e falo, caraca, velho O povo é doido, né? É doido <laughs> mesmo, o povo é doido, gente Gente, segura aí, viu? Mas você já mandou? Não, não Ah, não entendi, tá, nem. eu ia acabar esse negócio agora com um o menino pequeno, gente Não, eu nunca mandei, <laughs> nunca mandei <laughs> Mas que bom, olha. Eu vou te falar um negócio. Você é demais. Você é um oh, talentoso obrigado, de já tá aqui isso. quase no finalzinho do nosso bate-papo. E tem mais? Não tem mais uma? Tem mais uma composição? Tem. Qual cantar? É, é, a gente vai ficar aqui até umas 11, porque ele tem, são 201, tá? Vamos, vamos a sair gente daqui como tá cantar as 200 composições. <risos> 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 pra gente só encerrar esse bate-papo aqui. <laughs> é, canta uma aí sua de trabalho agora. Bora? Vou cantar essa música aqui. Que é uma das mais importantes da minha carreira. Ah. Também foi gravado pelo Matheus Cauança aqui. O nome dele é Mala. Sei. Mas ficar imaginando, não vai adiantar nada. Ai, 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 ai. E nem ficar sentado esperando você chegar. Ai, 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 ai. Ouvi falar que vai se mudar daqui e vai levar a minha alegria, meu sorriso na sua mala. Ouvi falar que vai se mudar daqui. E eu não tô bem. Será que não cabiam nessa mala aí também? também... <risos> <Ei>! <risos> uh! Beijo pros meninos também, Matheus e Cauã. Tem que vir aqui pra gente bater papo também, que né? É nóis, mano. Um abraço pra vocês. Olha, deixa as tuas redes sociais. Tem que TikTok? Tem o TikTok. Faz dancinha e tudo? O dancinha, eu tô começando a fazer, o pessoal cobra, eu falo, faz dancinha. Eu falei, pô. Eu não meu. vou fazer, porque tu já viu o desastre que eu sou, né? Ei, você eu viu eu, eu também, quase derrubando água ver, aqui. Imagina a dancinha. Duro, mais que tudo, né? Cintura. <laughs> É, não dá certo, né, gente? Mas prometo para vocês que eu vou começar a fazer alguma, tentar, né? Vou começar é, a fazer algumas. Dá umas visualizações boas, né? Dá, dá demais. Eu já tentei. O povo gosta de ver a gente. Eu tentei, ganhei sem visualização. Ganhei, ganhei 15. Hum, um estouro mundial, hein? <laughs> 15 visualizações e as pessoas mandavam recadinhos. Aí, Ainda apaga isso. Apaga que dá tempo. Apaga né? que dá tempo. Tá uma vergonha. Apaguei, claro que eu apaguei. Né? Mas, galera, ó, tem o TikTok sim. É Hugo Henrique Oficial. E lá também posto muita, muitos covers também. Ah, sim. Então eu adoro os covers. Demais, né? demais. E lá eu posto muito cover alternativo também. Além de ser, uhum. eu já escuto muita coisa. Gospel Internacional, também. gospel. Então lá no TikTok você vai ver eu cantando outras coisas também. Fora do. Do, do sertanejo, então tem muito conteúdo internacional legal. Internacional também? Internacional. Você sonha em uma carreira internacional? Muito, é meu sonho máximo, assim. Sério. Demais. Se tu ir lá pra fora, vamos, vamos. Muito, muito. Eu sou muito fã do Bruno Mars, muito fã do, do é John Mayer, mesmo? Você canta cantando seu show, essas músicas? Eu no meu show canto a música do, do Bruno Mars. Ele cê, tá vindo, né? Ele vai vir, né? Vai vir esse ano, eu acho, vai né? esse ano. Eu tentei Brasil. comprar ingresso, mas não deu. Não. Três permuta, horas. Você é famoso. O permuta <laughs> é ótimo. A gente uma, vou uma per... tentar mandar um direct para ele aqui, ver se ele responde. É, a gente <laughs> adora uma permuta aqui, viu? É. Vamos falando. ver se nós arrumamos uma permuta para nós ir no show <laughs> do Bruno Mars, então. <laughs> mas é maravilhoso. Então Você quer carreira internacional? Demais, mesmo. é meu sonho, é, é meu sonho. E a gente tá. Quem sabe uma conversa com a Anitta. Né? Tá trabalhando pra isso, pois é, a própria Anitta, né? É, Anitta, tá Tá um sucesso, né? Tá doido. É maravilhosa, né? Internacional, né? Faz uma música pra ela. Vou fazer, vou fazer. Eu hum. vou fazer sim, vou fazer sim. Eu... Então, Anitta, então, ó. Uma composição dele aqui, viu, Anitta? Pra você. <laughs> aí, vai que no meio dessas aí você não consegue. <laughs> pois é. Não, seria bom demais, tá doido. Ou você convida ela pra cantar com você? Pois seria diferente, né? Não é? Seria diferente. Vamos ver o que que vocês acham, gente. Vocês é. acham que vocês iam gostar? Eu ia achar massa pra caramba. Eu sou fã demais, da Anitta. Ela é maravilhosa. Rede social, o TikTok. Não, TikTok. Hugo Henrique oficial. O Instagram arroba Hugo Henrique cantor. Lá no Twitter, Hugo Henrique UFC. Canal do YouTube, Hugo Henrique só. Você colocar lá, você vai me achar. É, tem outros, né? Também, né? Que fizeram. Mas o seu é, é só o Henrique. Tem outros. O meu, se jogar o Henrique, acho que é o primeiro que vai aparecer. Uhum. Então já entra lá, tem lançamento chegando. A gente lançou hoje a música Desperdício. Inclusive, já reforçando Sim. aqui, se você não foi lá ainda, vai lá conferir a música Desperdício junto com o Matheus e Cauã. Tá linda demais a música. E a gente vai gravar outro DVD ainda em junho, hein? Já? Em junho já tem mais um DVD. Cara, você acabou de lançar um. Já vai gravar outro? Já vamos gravar outro. Mais 12 músicas inéditas. Que legal! Vem participações especiais. Vai ser lá em Goiânia. Vai ser em Goiânia a gravação. Você não vai em outro lugar assim? Você só, vai, só quer saber de Goiânia. A gente aqui em São Paulo fica com <laughs> saudade. Rio também. Tem tanto lugar. Não, eu quero muito ainda gravar DVD no, no Brasil inteiro. A gente. É, nesse começo a gente tá optando por gravar em Goiânia por causa da logística que é, ah, tá, é gravar entendi. em Goiânia a logística é muito mais fácil acaba o custo acaba barateando muito né Ah entendi então entendi. É, é mais fácil para é? gente é mais fácil até para as participações especiais ah, tá, entendi, que é, entendi. os cantores já a maioria já Sim. estão de Goiânia os compositores estão de Goiânia Sim. então acaba sendo mais fácil para gente mas futuramente eu quero muito gravar aqui em São Paulo. É que a gente gosta de você aqui também. Não, eu também gosto demais. Minha casa, né? Eu nasci em São Paulo, é, né? Então eu quero é. muito gravar aqui também. Que bom, que bom. E hein? é isso, gente. Eu me sigo nas redes sociais pra você não perder nada aí do que vem. Ah, eu quero aproveitar e mandar um beijo também pra Evelyn, que a é uma vizinha nasceu. Então, Evelyn... Beijo pra você, você que é assessora né, desse grande artista, tem uma equipe maravilhosa que acompanha esses artistas incríveis da sua agência. Então, um beijinho, viu, Pamavi? Um beijinho. Traz ela pra gente conhecer aqui, tá bom? Muito fofa. Beijo, Evelyn, pra você e pra sua equipe. Beijão, né? Evelyn. Saudade, viu? Tá sempre com a gente aqui <laughs> também no TV Fama, no Famacast também. Tá? É, e para você também quiser me seguir nas redes sociais, sou Lisa Gomes. Esse, essa é a minha rede social, tá? Sou Lisa Gomes, Instagram, TikTok também. Tô lá no TikTok, não, não faço dancinha, tá? Mas eu tô lá no TikTok. Tá bom, gente? <laughs> Obrigada, Hugo. E eu só tenho que te dizer o seguinte: você é muito jovem, aproveita bastante esse momento, foca mesmo, porque você é um cara de muito talento. De verdade, você tem uma luz incrível. Oh, Obrigado, aproveita isso, demais, isso, segue sempre em frente, não olha para o lado não, vai sempre para frente. Porque quando a gente determina o que a gente quer, a gente consegue tudo. E assim tá sendo com você. Parabéns. Obrigado, Lisa, pelas palavras. Foi muito bom estar tá aqui. Gostei demais de você, da gente estar tá conversando. É, e vamos marcar mais vezes, viu? Estou à disposição. Podem contar comigo. Obrigadão, a toda a galera aí que, que assistiu, que acompanhou. Isso. Obrigadão demais, gente, pelo carinho de vocês. Pra gente finalizar, vamos acabar com música então. Toca a música 202. <laughs> vamos lá. Desperdício, hein? Vamos fechar com ela? Vamos! Seria um desperdício Gastar seu tempo comigo. Porque 50% do meu coração tá comprometido. Terminar sempre é difícil. Mas eu só quero o seu bem. Você é completa demais pra ter só metade de alguém. Você é completa demais pra ter só metade de alguém. Tchau, gente!